Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, gente. Gente, eu vou gravar um vídeo curtinho aqui para vocês. Eu espero que vocês gostem. Peço que vocês aí deixem no comentário o que vocês querem que eu gravo, tá? Vai ser todo bem-vindo, gente, tá? Então tá, gente, assim que fica aí com o vídeo. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Ficam todos com Deus. Tchau.